Get something to ask me? Ask him. O departamento inteiro. We moving quick. Já conhece as regras. Body. Boy. Entrar em ação. Police! Nunca hesitar. Do it. Move it, move it. E confiar sempre na equipa. You don't want to take a look at this. I'm gonna get pissed. I'm coming for you. Mas para enfrentar o crime, they're coming after my badge. Às vezes é preciso quebrar todas as regras. You know how it works. Chicago PD, segunda temporada. Segunda à noite, no TV Séries.